Olá, graça e paz, bom dia, bem-vindos ao nosso devocional diário. Que alegria, que privilégio ter você aqui conosco hoje nesta programação. Estamos em nossa jornada de 40 dias, baseada aí no livro do pastor Rick Warren, chamado Uma Vida com Propósitos, e hoje é o dia 30 da nossa série já. Estamos indo aí para a parte final desta série, né? Passando tão rápido, tem sido tão bom, tem sido maravilhoso. E hoje nós vamos falar sobre um tema muito importante. Você foi moldado para servir a Deus. Durante essas últimas semanas, nós temos explorado juntos o propósito de nossas vidas. E que plano maravilhoso de Deus, que Deus tem para cada um de nós. E agora, neste dia, nós vamos entender como Deus nos moldou de maneira única para cumprir uma missão específica aqui na Terra, um propósito específico, enquanto passamos por aqui nesta vida terrestre. Então, prepare o seu coração, sua mente, para mergulhar nesse assunto tremendo desta série e que o Senhor fale profundamente ao seu coração hoje e te inspire a viver uma vida de propósito e serviço. O assunto de hoje terá continuidade amanhã, uma vez que nós abordaremos alguns aspectos desta forma, né, dessa transformação, desse molde que Deus tem usado, né, para nos moldar. Então, amanhã teremos continuidade desse assunto. Para isso, eu quero que você hoje abra sua Bíblia em duas escrituras. Primeiramente, Efésios capítulo 2, versículo 10, a mesma escritura que já lemos ontem, né? Vamos continuando. Efésios 2, 10 diz assim: porque somos criação de Deus realizada em Cristo Jesus, para fazermos boas obras, as quais Deus preparou de antemão para que nós as praticássemos. Também anota aí rapidinho Isaías 43, 21, Isaías 43, 21, que diz assim: ao povo que formei para mim mesmo, a fim de que proclamasse o meu louvor. Cada criatura de Deus tem um propósito específico. É disso que estamos falando aí desde o início dessa série. Da mesma forma como Deus criou alguns animais com habilidades únicas, exclusivas, né? Correr, voar, saltar, cada animal, você já percebeu isso? Ele tem a sua habilidade peculiar. Da mesma maneira, Deus também nos criou com habilidades especiais. Cada um de nós tem as suas peculiaridades. Deus fez isso com um objetivo: para que você possa servir a Ele de uma maneira única. Deus planejou você com um propósito. Antes de construir um prédio, de fazer um projeto, um arquiteto precisa definir qual o propósito desse edifício, para que então, dentro desse propósito, ele possa construir de maneira assertiva. Da mesma forma, acontece com Deus. Deus planejou o nosso propósito antes mesmo de nos criar. Antes de você nascer, Deus tinha planejado o seu propósito. Somos então feitos com uma exclusividade tremenda, com o objetivo de cumprirmos a missão que ele preparou para nós. No Salmos 139, versículo 14, nós lemos assim: eu te louvo porque me fizeste de modo especial e admirável. Tuas obras são maravilhosas. Disso tenho plena certeza. Lembre-se
do que já abordamos lá no primeiro dia, nos primeiros dias dessa série. Você não é um acidente. Cada detalhe seu foi planejado por Deus para um propósito específico. Deus tem, então, um ministério único, algo que só você pode fazer. Deus te moldou de forma exclusiva para um ministério único. Olha que coisa maravilhosa, que coisa tremenda. Nosso Deus é bom demais. Você é uma obra-prima de Deus, feita de maneira única. Tudo em sua vida, e desde suas habilidades até as suas experiências, tudo foi planejado por Deus para um propósito maior. Da mesma maneira como um pintor, né, está fazendo aquela obra-prima, ele cuida de cada detalhe, ele pensa em cada detalhe na sua obra, da mesma maneira, Deus pessoalmente cuidou de cada detalhe na sua vida. Então, preste bem atenção. Não deixe que as suas habilidades, suas experiências passem despercebidas. Deus quer usar essas habilidades e experiências para a sua glória e para ajudar os outros. A forma que Deus te deu é para você servir. Toda vez que Deus nos dá uma missão, Ele, anteriormente a isso, já nos equipou com aquilo que nós precisamos para realizar essa missão. A combinação, ela vem sob medida com nossas capacidades e nossa missão. Parece que uma coisa encaixa na outra. Essa é a sua forma. A palavra forma, nesse aspecto que estamos estudando, representa cinco áreas que Deus vai usar para te moldar, para definir o seu ministério. Porque, como temos aprendido, todo crente é parte do ministério. O ministério é algo que é executado pelos santos, de acordo com Efésios capítulo 4, versículo 11. O ministério quíntuplo existe a fim de preparar os santos para a obra do ministério. Então, a obra do ministério é algo inerente aos santos. E Deus, então, tem cinco áreas da sua vida que Ele usa para te moldar, para que você descubra qual é a sua forma, qual o seu ministério. Primeiramente, é a sua formação espiritual. Deus nos dá dons espirituais para servirmos. Nossos dons são dados para nós, por Deus, não para nós mesmos. São dados por Deus, não para nós mesmos, mas para servirmos o próximo, servirmos a igreja. 1 aos Coríntios, capítulo 1, versículo 27, diz assim: a cada um, porém, é dada a manifestação do Espírito visando ao bem comum. Os dons, então, são habilidades especiais concedidas por Deus para que você possa servi-lo. E esses dons são concedidos somente aos crentes. Seus dons são parte vital da sua formação espiritual. Você não pode adquirir dons espirituais ou mesmo merecê-los. Por isso, são chamados dons, são presentes, né? Eles são a manifestação da graça de Deus para com você. Efésios capítulo 4, versículo 7: e a cada um de nós foi concedida a graça conforme a medida repartida por Cristo. É claro que Paulo também nos ensina a buscar os melhores dons. Então, você pode buscá-los, pedir a Deus que os dá de maneira individual, conforme quer.
Não é você quem vai escolher, você pode pedir, mas quem vai dar é Deus quem os determina. Paulo explica isso em 1 Coríntios 12, versículo 11. Todas essas coisas, porém, são realizadas pelo mesmo e único Espírito. Ele as distribui individualmente a cada um conforme quer. Além disso, irmãos, ainda em relação a dons, nenhum indivíduo vai receber todos os dons espirituais. Até porque se você possuísse todos os dons, não teria necessidade de mais ninguém, você seria um perfeito, né? E isso iria destruir os propósitos de Deus. Pelo menos um deles seria destruído, que é nos ensinar a amar e depender uns dos outros. Lembra que falamos que nós dependemos da comunidade, da igreja, nós dependemos de estar em comunidade para que isso nos molde? Seus dons espirituais, então, não foram concedidos para você para o seu próprio benefício, mas para o benefício dos outros. Entenda bem isso, que isso fique muito claro. Cristianismo é a gente viver para os outros, é usar os nossos dons para o benefício dos outros, da mesma forma que outras pessoas receberam dons para o nosso benefício. A segunda área que Deus usa para moldar a nossa forma, né, para que nós possamos servi-lo, são as opções do coração. O que é isso, Pastor Adriano? Cada um de nós tem interesses e paixões que são únicas, exclusivas, inerentes de cada ser. Cada um de nós tem interesses únicos. A Bíblia usa o termo coração aqui para descrever aqui o pacote, né? O lote de desejos, esperanças, interesses, ambições, sonhos, afeições que o ser humano possui. Então, o coração representa a fonte aí de todos os seus estímulos, o que você ama fazer, seus interesses e o que mais te importa. Fisicamente falando, né, cada ser humano tem um batimento cardíaco exclusivo. Você sabia disso? Assim como temos impressões digitais únicas, né? Temos padrões de íris que são única. A íris é a do olho, né? Padrões de voz que são singulares. Da mesma maneira, o nosso coração bate com padrões sensivelmente diferentes. É magnífico pensar que, apesar de bilhões de pessoas que já viveram, ninguém jamais tenha tido um batimento cardíaco exatamente igual ao seu. Aleluia! Do mesmo modo, então, a cada um Deus deu um compasso emocional único. E esse compasso emocional dispara quando nós pensamos em determinados assuntos, atividades ou circunstâncias que nos interessam. Nós instintivamente, é assim, você vai chegar a essa conclusão. Você instintivamente se importa com algumas coisas e desconsidera outras. Isso são pistas de onde é que você deveria estar servindo. Nossos interesses, nossas paixões são pistas de onde Deus quer que nós sirvamos. Você já percebeu que às vezes, dentro da sua família, todo mundo gosta de determinada coisa e aquilo para você não te atrai? Todavia, às vezes você é atraído por coisas que o resto da sua família não tem interesse. São pistas de onde é que Deus gostaria que você servisse. Ouvir esses impulsos internos pode indicar-lhe o ministério que Deus está reservando ou desejando que você exerça, que você tenha. Nós vamos
passar rapidamente pelos itens 3, 4 e 5 que eu falei. São cinco itens que Deus usa, cinco áreas que Deus usa para moldar o nosso ministério. Nós vamos apenas passar rapidamente hoje. Amanhã eles vão ser abordados aí com mais detalhe. O terceiro item é recursos pessoais. Todos têm habilidades e talentos que podem usar no ministério. Esses recursos, esses talentos naturais, eles são uma parte essencial do que podemos oferecer. Sabe aquela que nós já falamos sobre vocação? Aquilo que você faz de maneira nata, aquilo que você aprendeu ao longo da vida, que você desenvolve com excelência. Então, cada um de nós tem esses recursos naturais que Deus vai usá-los. Deus permitiu que você os desenvolvesse a fim de usar no seu ministério. O quarto item aqui é o modo de ser. Nossa personalidade é única e influencia como vamos servir. Nossa personalidade foi moldada por Deus por um propósito. Cada um, então, tem a sua tendência de personalidade que pode e deve ser usada para encontrar qual é o seu ministério, o que te atrai, o que te move de verdade, né? E isso vai fazer com que você sirva da melhor maneira possível ao Senhor. E em último lugar, as áreas da experiência, né? Aquilo que você adquiriu de experiência ao longo de sua vida, sejam boas, sejam ruins, também te preparam para servir. Eu falei isso esses dias, as nossas dores são marcas do nosso ministério. O seu sofrimento, aquilo que te machucou, aquilo que te feriu, isso são ferramentas de validação do seu ministério que vão ser usadas por Deus, se você permitir, para você poder servi-lo da maneira como ele planejou que você fizesse. Deus usa cada parte da nossa história para nos preparar para servir. É por isso que ele cria cada ser humano de maneira única e exclusiva. Agora, é claro que quando nós começamos a usar os nossos dons, o nosso ser em serviço, vão surgir problemas comuns. Um dos problemas comuns que podem haver é inveja de dons. Pessoas começam a comparar os dons. Esse dom é melhor ou superior a outro? Ei, comparar nossos dons com os dons dos outros vai nos afastar da nossa missão. Você não é o outro, como já dizia sua mãe, você não é todo mundo. Você não precisa estar preocupado com a maneira do outro, como Deus tem trabalhado o dom do outro. Preocupa-se com a maneira como Deus tem dado o seu dom. E também tem mais uma: você não pode esperar que os outros sintam a mesma paixão que você. Isso não é correto. Cada ser humano vai ter algo que motiva, algo que move ele. Compreender isso vai te livrar de muitas dores de cabeça, principalmente quem está na liderança. Às vezes a liderança quer fazer com que todo mundo seja igual a ele. Não vai funcionar. As pessoas têm paixões diferentes, as pessoas se interessam por áreas diferentes. O que nós precisamos fazer é ajudar a cada um a descobrir a sua área, né, que move o seu coração, e como esta pessoa pode servir a Deus nessa área que ele realmente foi criado para amar essa área, para realmente ser movido por isso. Então pare de comparar seus dons, seu ministério com os outros. Deus deu para você algo único. Descubra e desenvolva os dons que Deus te deu. Use eles para ajudar a igreja e abençoar as pessoas. Esse processo de descobrir o próprio dom, isso é muito bem trabalhado ao longo de um discipulado. E esse é um assunto que nós ainda vamos abordar exaustivamente
sobre discipulado para aprender. Nós estamos numa fase de aprendizado. Já desconstruímos doutrinas erradas que aprendemos ao longo de muitos anos e agora estamos construindo novamente as bases, o alicerce doutrinário. E esse assunto de discipulado, vocês já me ouviram falar e vocês vão me ouvir falar muito desse assunto, porque essa é a chave vital para uma igreja madura, para uma igreja realmente impactada pelo poder de Deus. Não tem como crescer espiritualmente em maturidade sem desenvolver esse processo do discipulado. A gente ainda vai falar bastante, vai ter série em breve aí sobre esse assunto. Estamos preparando uma série maravilhosa de pregações mesmo nos cultos sobre o discipulado, e quando acontecer, não perca, participe, porque vai ser maravilhoso. Então, descubra, né, qual é o seu dom, qual a sua paixão, o que, que te move para que você possa exercer isso e cumprir aí o seu ministério. Quando nós servimos naquilo que nós amamos, nós fazemos isso com alegria e não como um fardo. Não é obrigação, não é um fardo, né? Quando você faz aquilo que você realmente ama. Paixão leva à excelência, e quando amamos o que fazemos, ficamos muito bons nisso, né? É verdade. Deus quer que você encontre alegria em servi-lo naquilo que você tem paixão. Provérbios 19, 23 diz assim: que o temor do Senhor conduz à vida. Quem o teme pode descansar em paz, livre de problemas. Não busque apenas uma vida boa, mas busque a vida melhor. Uma vida dedicada a servir, servir a Deus, servir aos seus irmãos, com o que você ama fazer. Encontre o que é que Deus colocou no seu coração para fazer e faça para a glória dele. Deus te criou com um propósito. Deus te moldou com dons e te deu paixões específicas. Descubra a forma, a sua forma, e comece a usar seus dons e paixões a serviço de Deus. A vida, irmãos, é muito mais do que ganhar dinheiro, é muito mais do que alcançar sucesso na vida. É servir a Deus com aquilo que Deus colocou no nosso coração. Pense nisso. Enquanto você medita sobre o seu propósito, o tema de hoje é: eu fui moldado para servir a Deus. O versículo para você memorizar está em 1 Coríntios capítulo 12, versículo 6, que diz assim: há diferentes formas de atuação, mas é o mesmo Deus quem efetua tudo em todos. E a pergunta para você meditar: de que modo posso me ver servindo a outras pessoas apaixonadamente e gastando o meu tempo nisso, gostando de servir? É servir apaixonadamente e gostando de fazê-lo. Pense nisso, reflita nisso, enquanto esse dia decorre, para que você possa então viver mais essa partezinha aí do seu propósito. E não esquece de deixar o seu like, não esquece de compartilhar, manda para todo mundo aí. É um assunto relevante, é um assunto importante. Comenta aí nos comentários, comenta à vontade, isso ajuda também na evangelização, viu? Deus te abençoe você que está acompanhando agora pela manhã e você que vai acompanhar em outros horários aí. Que o Senhor Jesus continue abençoando sua vida. Querido Deus, eu oro por cada um dos meus irmãos e irmãs, que nós possamos descobrir a nossa forma, descobrir aquilo que o Senhor já preparou de antemão, para que nós possamos te servir e te servir com paixão, com realmente alegria no coração. Deus, nós pedimos isso por cada um de nossos irmãos e irmãs. Guarda-nos ao longo desse dia em nossos afazeres, em nome de Jesus Cristo. Amém. Amados, que o Senhor Jesus abençoe sua vida. Amanhã, às 8 horas da manhã, eu te convido a continuar esse assunto aqui conosco em mais um Devocional Diário. Até lá e Deus te abençoe.